Quando você vai cair nessa? Os humanos nos acham imortais. Que tal testarmos isso? Afaste-se. Gostou disso? Começamos a trabalhar no protótipo depois que você mandou o Destroyer. Nem sei o que ela faz. Quer descobrir? Não! É da sua natureza. Seus heróis estão espalhados. Sua fortaleza voadora está caindo do céu. Onde está a minha desvantagem? Te falta convicção. Acho que não sou. É isso que ela faz. Desculpe, chefe. O Deus fugiu. Fique acordado. Olhos em mim. Não, eu estou de saída. Não é uma opção. Tudo bem, chefe. Isso nunca daria certo. Se eles não tivessem alguma coisa pra... O agente Coulson foi atingido. Uma equipe médica está indo para aí. Eles chegaram. O declararam morto.